Boi Brabo, o Shopping da Carne, Rua Gonçalves Dias, 1251 Centro, telefone 16-3503-1707. Boi Brabo, ligue e conheça o Shopping da Carne de Araraquara. Você é do interior e está indo para o litoral? Venha conhecer a Pub Stick House Casa Porto Velho. É os melhores chopes, porções, lanches e churrasco você encontra aqui. Avenida Beira Mar 9780, Ilha Comprida, São Paulo. Siga as nossas redes sociais e fique por dentro das novidades. Ligue e faça sua reserva 13996886793. Venha e traga sua família. Pedrinho Lanches, os melhores lanches de Araraquara você encontra aqui. Ligue e faça o seu pedido, 16996040056. Pedrinho Lanches, porque lanche não é tudo igual. Correia Móveis Planejados, Avenida Plínio de Carvalho, 1905, Vila Xavier. Telefone 16997841930. Venha tomar um café conosco e conhecer os melhores móveis planejados de Araraquara. Pintou a fome? Que tal um pastelzinho agora? É aqui na Kadoshi Pastelaria, você encontra os melhores pastéis da cidade. Fica localizado na rua Doutor José da Silva Peixoto, 393, na Vila Xavier. Kadoshi Pastelaria, peça pelo delivery 16997197471 ou pelo 16997197775. Kadoshi Pastelaria Araraquara. Lume Café. Aqui em Araraquara você encontra uma variedade de produtos dedicados e especiais a você. Você que gosta de um bom café pode aproveitar as nossas delícias. Café gelado, temos também bolos, doces diversos, temos também soda italiana e aquele almoço especial que é servido diariamente. Não perca tempo, venha para Lume Café, localizada na Avenida Feijó 467, no centro de Araraquara. Chame agora no WhatsApp 11 993 20 1901. Lume Café. Estamos começando mais um bate-papo aqui nos estúdios Fernando Caetano, hoje recebendo o Paulo e a Rafa Regaço. Paulo, Rafa, obrigado aí por terem aceito fazer esse bate-papo conosco e vamos lá tirar dúvidas sobre fotografia. Valeu, Felipe, obrigado pelo convite. Obrigadão, Felipe. Paulinho, para quem não conhece o trabalho de vocês, sempre gera muitas dúvidas, né? Uhum. Principalmente por conta de preço, qualidade, quantidade de fotos. Para quem vai casar, por exemplo, tem aquele pré-wedding, que é as fotos externas. Uhum. Como que funciona? O casal que escolhe onde vai fazer, se for numa cidade fora, como que funciona essa questão de logística? A logística é o seguinte, o casal é analisado primeiro o estilo dele. Depois que nós analisarmos o estilo dele, aí nós vamos dar ideias de lugar, porque chega aqui um roqueiro, daqueles barbudos, com uma guitarra, camisa de caveira. Eu não vou indicar o lugar florido, eu posso até indicar, mas uma pequena porcentagem do ensaio, apesar do cara ser roqueiro, o cara é romântico também, todo mundo é romântico. Mas para ele ser roqueiro, a maior parte do ensaio, por exemplo, vai ser um ferro velho. Se o cara é ciclista, então nós vamos organizar um jeito da onde ele possa levar as bikes, tirar a bike, fazer umas fotos com a bike. Mas aí você vai perguntar assim, ah, mas fica um ensaio enjoativo, só ciclismo? Não. Todos os casais, ó, roqueiro, sertanejo, todo mundo é romântico. Então um pedaço do ensaio vai ser direcionado ao hobby. Mas essa pergunta que você faz, todo casal faz. Eles querem saber o lugar. O lugar é por último. Primeiro é a Rafa, por zap mesmo, pergunta assim, ó, que tipo de música você gosta? Você tem algum hobby? Quem é mais romântico? Vocês são românticos? Vocês são mais alegres? Aí você vai falar, se a pessoa for mais alegre, aí a gente consegue montar uma dança. Eu levo, eu e a Rafa, a gente é bem enjoado para equipamento.
Nós levamos iluminação, rosa, azul, flash. O casal leva uma bebida do gosto dele, destilada, cerveja, guaraná. E aí a gente faz uma balada, joga uma fumaça, que a gente vai comprar a máquina. E aí a gente consegue adaptar um ensaio especificamente para cada galera, personalizar. Legal. E essa questão do casal, por exemplo, igual você comentou, às vezes o casal é mais alegre, às vezes é mais tímido. Como que vocês trabalham essa parte da fotografia também, quando pega um casal que é mais tímido, tem um pouco de vergonha? Aí é o seguinte, quando o casal é bem tímido ou bem alegre, eu já vou sabendo disso. Então eu sento antes do ensaio, mais ou menos. Depois que eu já conversei, montei a logística. Aí vem o antes do ensaio. 2 horas antes eu sento e estudo fotos específicas para esse casal. Aí você vai falar, pô, mas se o casal for tímido, ele vai sair sentadinho assim, ó. Chega aqui, rapaz. Ou ele vai ficar olhando assim só, ó. Eu tô sério. Eu penso que eu sou séria, né? Ou ele vai ficar só fotinho assim? Não. É, o fato de ser tímido ou não, não significa que a foto não tenha que sair romântica. Ó, todo mundo é romântico. O cara pode chegar aqui de piercing no nariz, socado pra dentro do supercílio, 30 piercing no peito, guitarra, barba. Meu, o cara é romântico. Principalmente puxado pelo lado da noiva. Então, o que vai mandar se o ensaio é muito romântico ou menos romântico é a percepção minha e da Rafa do casal. Pode ser que de 90 fotos, 20 sejam bem românticas. Dependendo do casal, de 90 fotos, às vezes 50 é bem romântico. E as outras 20 é mais dramática. As outras 10 que sobrou é mais alegre. Aquela coisa assim. Não aquele alegre assim, ó. Pelo amor, não é aquele alegre assim. O alegre que eu falo não é esse assim, ó. É, sorri pra mim. Ah, um sorriso com mais vontade. Abre a boca. Sorri com vontade. Não, a gente não fica assim, de jeito nenhum, não sai. Como que é feita essa parte de alegria, de romantismo? É pedir pra... É simples. Pra quem tá assistindo, ó, é simples. Não tem dificuldade de fazer um ensaio. Dá um cheirinho no pessoal. Pronto. Dificuldade você tem de dar um cheiro no pessoal. O cara fala, como que cheira? Do jeito que você cheira na sua... Quando você tá na praça, na sorveteria. Dá um cheirinho. Isso, abraça ela, aperta um pouquinho mais. Dá uma mordidinha nela. Ela gosta? Ah, ela não gosta de mordidinha. Então fica de frente pra ela. Então dá umas palavrinhas no ouvido dela, vamos ver se você é bom de... Então a gente vai conversando e direcionando o casal. Com o horário marcado. Ah, das 3 às 4 nós vamos fazer foto mais romântica. Das 4 às 5 nós vamos pegar umas fotos mais dramáticas. Aí eu já tenho portfólio na... Olha eu contando o segredo aqui, eu tenho portfólio já dentro da minha máquina. Conforme eu olho pra minha máquina, às vezes você pensa que eu tô fotografando, o portfólio tá lá. Eu já peguei todo o portfólio, inseri no cartão. O portfólio do seu ensaio tá tudo ali. Aí eu falo, não, agora das 5 às 6 nós vamos com um pôr de sol. Ó, das 3 às 4 é uma troca de roupa. Das 4 às 5 é outra troca de roupa, outro cenário, outras fotos que eu estudei. E das 5 às 6 é outra troca de roupa de novo. Entendeu? Ah, Paulo, então é uma hora cada estágio. Depende do casal, depende se ele tá com bike, se ele tá com guitarra. Tudo isso aí é adaptado para o casal. E a questão de quantidade de fotos, que hoje a gente vê muita gente preferindo quantidade e não qualidade. E com a questão do ensaio de vocês, geralmente um ensaio desse gera quantas fotos? 90. Nós falamos para o casal que vai dar em torno de 80, 90. Nos últimos 30 ensaios sempre deu mais, sempre deu 100. É exatamente o que você falou, eles querem qualidade. Quando eles vão fechar, eles querem preços. Só quer saber do preço. Na hora de fechar. E aí a gente conversa daqui, conversa dali, eles percebem que não é só preço, é a questão da qualidade. Mas para não ficar desejando na questão de qualidade, eu também entrego uma quantidade boa, que é 90 fotos. Mas é assim. Não é 90 fotos. Tudo igual. É. Não é 90 fotos, onde dessas 90, 5 são top, 10. Mais ou menos, e o restante é meia boca. Não, você vai pegar um portfólio meu de 90 fotos, meu, tem aquelas fotos mais dramáticas, aquelas mais cinemáticas, o restante também é tudo bom e sem repetição, não tem esse negócio de repetir foto, não. Ó, só falar uma coisa pra vocês, quando pedir orçamento pra mim ou pra qualquer fotógrafo, o cara vai, e o cara te mandar 2 fotos de um ensaio,
duas do outro. Aí é fácil. É fácil você fazer um ensaio de 200 fotos e dessas 200 você conseguir acertar a mão em duas, a maioria. Você não aceita, noiva. Quando você pedir orçamento, o cara mandar assim, você fala assim, velho, ó, por gentileza, me envia pelo menos 40 fotos de um mesmo ensaio. O cara der aquela engolida, demorar pra responder, que ele tá caçando, ele tá perdido. Se o cara já te mandar na hora 40 fotos de um mesmo ensaio e top, ó, pode... Ele cobrou um pouquinho mais caro, mas pode fechar. Aí pra testar, você fala, me manda agora de outro. O cara mandou, me manda de outro. O cara mandou, você tá em cima, você tá contratando um fotógrafo bom. Um cara que, se no ensaio ele faz isso, no casamento provavelmente ele faz isso também. Em questão do casamento, como que funciona? Porque às vezes gera aquelas dúvidas. Ah, vai fazer o pré-casamento com o noivo? Vai fazer só para a noiva? Como que vocês trabalham nessa questão no dia do casamento? Ah, você fala o making off? Isso. O making off é o seguinte. Com essa procura de preço baixo, não é que eu vou abaixar o preço e oferecer uma porcaria de serviço, não é isso. Eu posso, por exemplo, reduzir um fotógrafo da equipe para que o preço caia, mas nunca a qualidade, nunca. Então, caindo o preço, tirando um fotógrafo, seu casamento vai ser feito com um fotógrafo. Portanto, terá apenas o making off da noiva. Não que o noivo não seja importante, mas a noiva, ela tem muito mais acessórios e tempo de foto. Então, vai ser feito toda a noiva. E aí? E aí cai a qualidade? Não, cai o preço porque tirou um fotógrafo. Nunca cai a qualidade. Entendo uma coisa. Vai estar eu com essa carona firminha e a linda da Rafa lá no seu evento. E o que vai acontecer? As pessoas... Você pensa que as pessoas não estão olhando, as pessoas estão olhando até o jeito que você anda no evento, o jeito que você se importa. E eu com essa correria minha, a Rafa sempre chama a minha atenção. Para de correr, para de parecer um louco no casamento. Mas enfim, as pessoas estão de olho. Então elas vão estar de olho em mim e no comportamento da Rafa. Então, e nas fotos depois que eu posto, e no tempo que eu posto. Então, tem futuros casais ali dentro do casamento. Então, você não pode falar assim, ai Paulo, eu queria só umas fotinhas. A pergunta, eu sei que era outra. Eu queria entrar nesse assunto. Eu queria só umas fotinhas. Eu queria só... Ó, eu contratei um vestidinho, Paulo, eu aluguei um vestidinho, um salãozinho, uma decoraçãozinha, só falta falar assim, um pastorzinho. Aí o padre, eu tenho o baita o padre e o pastor, tudo doinho. Você não tem umas fotinhas assim, um negocinho assim? Ó, eu não tenho. Ah, mas não tem como, você só fazer umas fotinhas, depois você pode sentar. Não posso. Tem gente olhando a gente trabalhar. E outra, na hora de fechar, você tá com essa conversinha. Mas depois do evento, você vai querer foto e está certo você. Então a gente não entra nunca nessa conversa. A gente tira um fotógrafo, mas nunca chegar no evento para ficar regulando foto e sentando. Os outros olham. Quem que vai saber que você fechou isso comigo? Vai dizer assim, pô, aquele cara tá sentado? Ou então pega aquelas fotos feias depois, Felipe. Aí fala assim, nossa, mas aquele fotógrafo é ruimzinho, né? Aí você não vai dizendo, ah, porque eu contrato, não, ah, é ruim mesmo, cobrou, me entregou só isso aqui, mãe, ai, que porcaria, aquele gordo feio, aquela loira, nossa, que fotógrafo ruim, que porcaria de serviço. Então a gente não faz isso. Contratou, a gente vai sentar o dedo e acabou. Eu posso reduzir um fotógrafo para reduzir o valor para você, mas jamais fica parado, andando devagar, fica regulando, vai jantar, demora 2 horas, vai embora, mas você jamais isso. Aí você fala assim, mas tem um pacote mais basiquinho ainda? Tem um pacote mais basiquinho ainda? Eu tenho uma outra empresa, chama-se The Vision. E aí eu não vou pessoalmente, é bem mais barato os meus pacotes, só que aí eu já não vou pessoalmente. Eu envio dois fotógrafos da equipe e eles fazem o trabalho para mim, e é um trabalho um pouco mais básico. Legal. E essa questão do acompanhamento antes de chegar na igreja, quando a pessoa fala, não, eu quero acompanhamento tanto para o noivo como para a noiva, como funciona? Funciona contratando dois fotógrafos. Tem que ser dois fotógrafos. Paulo, eu posso contratar dois fotógrafos só com o making off? Não. Você tem que
tem que contratar dois fotógrafos. Esses fotógrafos já vão ficar para a cerimônia e já vão ficar para a festa. Não tem como contratar pacotinhos assim separados. Eu quero só making off do noivo, mas depois eu quero um fotógrafo só na cerimônia. Aí lembrando que aí vai um fotógrafo no making off da noiva, aí vai outro fotógrafo no making off do noivo. E nós ficamos do começo do make-off, né, da maquiagem, até o final da festa, até o fim da balada. Ah, é realmente o fim da balada? Sim, na hora que o DJ apaga todas as luzes, é a hora que nós vamos embora. E como funciona essa questão do make-off? Quem acompanha vocês, vê lá as fotos, os stories que vocês fazem. Como que funcionam as ideias para fazer a postagem dos make-offs? Eu respondo, olha, é o seguinte, o mais diferente possível. Olha, tanto do making off quanto cerimônia, tem que ser o mais diferente possível. Porque você, ó, você trabalha com informática, né? Se você tá no making off, por exemplo, de uma irmã sua ali, fazendo umas fotos de celular, ou de qualquer amigo seu, o que que você vai fazer? Você vai tirar o celular aqui, você saca o celular, e na altura do seu peito aqui, ou na altura do seu olho, você faz uma foto. Você muda de ângulo. Então as noivas já terão esse ângulo. Sim. E hoje os celulares, até esse meu aqui que é um Android, eu não gosto de iPhone porque eu quebro muito. Mas você pega um iPhone, até esse Android faz fotos bonitas. Sim. Então por que que você vai me contratar e eu vou chegar no making of e pegar o mesmo ângulo seu, com mais ou menos uma lente com a mesma qualidade que tem o seu celular? Eu não vou fazer isso. Então eu vou chegar maquinado de uma forma diferente. Lentes que desfocam bem o fundo. Normalmente essas lentes, para quem é fotógrafo, sabe o que eu tô falando, isso é muito caro. Quanto mais desfoca o fundo, mais cara a lente. Normalmente eu vou usar lentes com perspectivas totalmente diferentes de um celular. Eu vou usar ângulos diferentes, muito acima, muito abaixo. Eu, apesar de obeso, muito obeso, eu vou me enfiar por dentro dos móveis e das coisas para pegar ângulos diferentes. E para não, trabalhando sempre de preto, para não ser percebido, falando o menos possível. Eu sou aquele fotógrafo que procura ser o mais discreto. Perspectiva diferente, lente diferente, posicionamento diferente e mais discreto possível. Aí você vai falar assim, mas como assim discreto? Nós não usamos aquela coisa em ensaios. Ensaio sim, eu tenho que comandar o ensaio. Para ensaio eu falo bastante, eu tenho que coordenar você. Mas no dia do casamento eu tenho que estar só na hora certa, no lugar certo, com uma lente top. E totalmente, como chama aquela? Ousado, eu tenho que ser muito ousado. Eu não posso ter medo, eu não posso ter vergonha, eu tenho que ser ousado. Então o que que eu faço? Eu tenho que estar num lugar diferente, com uma lente diferente. Eu não posso, e eu não gosto, eu não acho que essa ideia é ficar assim, ó. Você tá se arrumando e eu fico assim, ó. Ô mãe do Felipe, chega aqui, dá um beijo nele. Agora pega, vai, faz um carinho na mão dele. Ah, dá um beijo nele de novo. Felipe, ajeita a gravata assim, trava. Ô Felipe, vai naquele canto ali. Ô pai do Felipe, vai ali também. Fica sorrindo pro Felipe. Eu acho uma idiotice. Eu acho que você... Eu acho que eu nunca fiz, mas se eu for fazer isso, eu tiro totalmente o clima. Qual que é um clima de um making off de noivo? Qual que é o clima? Casa bagunçada. Não vamos pegar bagunça, mas a casa vai estar bagunçada. Tensão. Pode ser o quarto filho que está casando. A mãe está tensa, o pai está tenso, às vezes não está achando o sapato. O filho está nervoso, tremendo beijo. O que que no máximo... Preocupado com o horário. Preocupado com o horário. A noiva mandando mensagem, então ele vai olhar. Ele não vai olhar e sorrir. Vou casar hoje. Normalmente ele vai olhar e falar, meu Deus do céu. O cara do barman não começou a montar ainda, meu Deus. Ele vai fazer aquela cara. O que no máximo eu posso pedir nesse dia é pra mãe, se for crente, evangélica, fazer uma oração por você. Porque em instantes ela vai estar entregando o filho na mão de outra, vai ser uma carne só, acabou toda a autoridade dela em cima de você. Acabou. Você vai ser um homem, que você já é, mas você vai ser um homem de liderando um lar. Então essas coisas influenciam na foto. Deixa as coisas acontecerem. A minha função é estar pelas espreitas. Porque só começa a chegar muito perto também, você já está nervoso. É estar pelas espreitas, quieto.
o pai do Felipe, ó, ele já vai sair, você não pode fazer uma oração aqui por ele, uma reza, se for católico? Aí ele vai fazer aquela oração e no máximo é isso, entendeu? Aí a cerimônia também, aí... Ô Paulo, e como é que foi? Já que você entrou no assunto, como é que funciona a festa? Paulo, mas lembrando do making-off, nessa parte do making-off. Okay. Isso é quando é making-off na residência. Making tem off também residência. Quando é no salão. No salão é de maquiagem, de cabelo. Aí tem as madrinhas, a mãe ou as criancinhas que estão ali. Então, nós vamos fotografar, né? Tudo que está acontecendo ali. Então, não é somente na residência. Isso é quando os pais estão lá na residência e tudo mais. Mas, lembrando que o making off também, nós pegamos todos os detalhes espontâneos também no salão de cabelo. No salão de cabelo das noivas. Aí, no máximo, a gente pode interferir no seguinte. Ó, vai estourar um champanhe? Ó, é hora de estourar o champanhe. Vamos lá, vamos erguer as tacinhas todo mundo. Vamos gritar de alegria. Nessa hora, a gente interfere, sim. Mas naquela emoção... Se a noiva estiver nervosa... Se a noiva for entrar, tá na hora dela entrar, ela tá lá fora. O noivo tá no altar. E ela começar a fazer o sinal da cruz, começar a tremer o beijo. Eu não vou chegar nela, dá um sorriso pra mim. Vai, um sorriso, não, jamais eu vou fazer isso. Se ela começar a chorar, fazer o sinal da cruz, ela vai sair na foto chorando e fazendo o sinal da cruz. Porque casamento é isso. É alegria, é tensão. Às vezes é um pouco de tristeza, toca-se no nome de um ente que morreu. Depois tem um momento de alegria, depois a pessoa fica meio alegre por bebida ou por qualquer coisa, ela deita no chão, rola. Meu casamento é isso aí, é uma história e é assim que tem que ser registrado. A minha função e da Rafa é estar no lugar certo, no momento certo e maquinado. Fotógrafo olhar para você e dizer o seguinte, ó. A máquina, o equipamento não interfere na foto. O importante é o meu olhar. Esse cara tá querendo pegar o seu dinheirinho. E cobrando caro ainda, ele tá querendo pegar o seu dinheirinho e entregar um serviço depois ceboso. Bem ceboso. E se você for reclamar, a culpa foi sua. O equipamento, ele faz parte de uma boa ótica, uma boa definição, ainda mais à noite. Nós só fotografamos casamento à noite. Casamento à noite, aí sim você tem que ter uma lente clara, custa muito mais caro. Uma câmera com um sensor top dentro custa muito mais caro. Pra você não ficar dando aquelas tiro de flash pra todo lado. Entendeu? Então, tem que ser nesse esquema aí. Qual período é mais difícil de fazer foto de casamento? Casamento durante o dia ou à noite? À noite. À noite? À noite. À noite é mais difícil. Porque, digamos assim, as câmeras para casamento à noite tem que ser mais caras. Você pode fotografar com uma câmera barata, a foto vai sair, mas não vai sair com a qualidade. Então quem trabalha à noite tem que ter uma lente mais clarinha. Aí você pega uma lente aí, uma lente comum, 300, 400 reais. Você pega uma lente apenas porque ela é mais clara, já sobe para 10 mil, 12 mil. Nossa! Tô te falando, é por isso que eu falo. É fácil chegar aqui e falar, não, o que manda é o meu olhar. As lentes e a câmera não influenciam em nada. Então, aí por quê? Porque eu não quero sacar esses 10 mil e comprar um jogo de lente. Uma lente, não é nem um jogo. Vai comprar um jogo, vai 40 mil. Aí eu falo, ó, vai uma cacetada. Então, é mais difícil à noite. O fotógrafo tem que gastar. O fotógrafo tem que... A de dia você tem o azul do céu, você tem a grama toda iluminada, você tem... Qualquer coisa fica bonita de dia. À noite você tem que criar, você tem que ser mais criativo ainda e ter um equipamento de qualidade. E além das fotos de casamento, vocês fazem também festa de 15 anos, né? Sim. Vocês também fazem aquele pré-wedding também. Sim. E é o mesmo esquema, vocês analisam o perfil da garota para fazer as fotos? Sim, analisa, né, Rafa? Tem funk. Isso. Tem, porque cada menina é diferente, né? Nunca, às vezes uma é mais delicada, às vezes a outra, não, eu não sou delicada, eu sou mais mulherão, ah, eu não quero foto menininha. Então, cada menina é de um jeito, né? Então, nós entrevistamos também antes, com jeitinho, né? Entrevistamos, vemos o que realmente elas gostam, que tipo de música que elas gostam, que estilo de roupa elas gostam de usar. Então, de acordo com cada detalhe, nós vamos montar a logística para poder ficar o ensaio com a cara da aniversariante. E no dia do aniversário, a gente sabe que adolescente é ansioso, tem os amigos também.
No dia do evento, é mais difícil fazer um casamento ou um aniversário de 15 anos? Olha, na minha opinião, os dois são iguaizinhos. Chegou num patamar que 15 anos é igual casamento. Tem making off, tem aquela tensão pré-entrada, depois tem a entrada e tem a balada. E meu, é tudo à noite. E as mesmas coisas que tem no casamento, romantismo, não é romantismo de casal, mas é um romantismo de pai para filho. Tem lágrimas. As mães estão alugando os mesmos salões que os casais casam. Os vestidos estão cada vez mais brilhosos. A exigência por qualidade. Talvez na entrevista as pessoas querem preço, não ligam muito pra... Mas eu falo pra você, depois na hora de entregar o serviço, se não tiver bala, você passa vergonha, porque aí a pessoa já pagou. Mesmo que ela tenha pagado pouco, ela quer qualidade. Então você que é fotógrafo novo, não cai nessa besteira de na hora da entrevista. Eu queria só... umas fotinhas, não precisa muita... Não cai nessa besteira. Entra, faz de graça então, você não tem portfólio, faz de graça. Mas entra sempre de sola, porque a exigência é grande, até aniversário infantil. Hoje em dia existe making off de bebê, a gente fotografa making off, bebê se trocando, a mãe com aquele carinho. Acabou esse negócio, viu, daqueles eventos antigos, feio. Não vou dizer feio, eu nunca vi, eu não peguei essa, mas o pessoal fala que era muito feio, muito cafona. A noiva nem dançava. A noiva ficava do lado de fora da igreja recebendo todo mundo. Pra que todo mundo entrasse, ela entrava. Aí botava aquele churrascão. Não tinha muito romantismo. Era meio cafonão. Hoje não. Hoje tem uma sequência de coisas que um dos profissionais que tem que ser bom hoje em casamento é cerimonialista. O cara tem que executar tanta coisa. Coordenar os fotógrafos, coordenar os músicos, coordenar tudo. O cara é um maestro. Então, e 15 anos de casamento tá na mesma pegada. O pessoal quer qualidade, coisa diferente. E tá certo isso, se é minha filha, ela quer também. Sim. E pra quem fecha um pacote com vocês, seja casamento, ou ensaio família, ou até a festa de 15 anos, como que funciona a questão de prazo pra vocês entregarem as fotos ou o vídeo, caso ela feche vídeo também? Não, o prazo é rápido. Ó, o casamento, por exemplo, é uma semana. Uma semana. Por exemplo, a pessoa casa no sábado, no máximo na sexta-feira seguinte, hoje em dia... Nós já estamos entregando tudo. Ô Paulo, e nesses 7 dias do casamento, a pessoa fica na angústia? Não. Porque na terça, 3 dias depois do evento, nós já começamos a postar fotos cinemáticas. E então é bem rápido. No ensaio também. Quando você faz o ensaio, e eu chego mais ou menos umas 8 horas em casa, a gente pega o pôr do sol, na mesma noite eu já começo a postar fotos do ensaio. Para você não dormir angustiada. As pessoas ficam muito angustiadas. Vê a gente rolando no chão, pôr de sol, e taca ali fumaça, e taca ali beijo na boca, a pessoa chega em casa e fala, como é que será que tá essas fotos? Será que eu tô horrível? Será que eu tô... Então eu já começo a postar foto no mesmo dia. E no outro dia, mais ou menos às 6 da tarde, a pessoa já tá com tudo na mão. Então eu sou uma pessoa extremamente angustiada, então por isso que eu gosto de entregar rápido. Se é o meu ensaio, o meu casamento, eu ia querer receber rápido também. E, pô, a pessoa tá ali, já pagou, pra que você vai ficar na HD, segurando as coisas na HD? Já entrega pra pessoa, pra já fazer o álbum. E essa questão do casamento também, já teve alguma ocasião que vocês pegaram algum padrinho, algum convidado, não queria que fosse fotografado, ou algum cerimonialista começou a bloquear vocês de algum acesso pra tirar foto, vocês já tiveram algum tipo de problema desse? Eu não gosto, quando eu posto... Eu gosto de fazer foto de todo mundo. Ele faz pergunta polêmica. Essa é polêmica, Felipe. Eu não gosto, eu fotografo todo mundo. Eu não fotografo só o casal. Ai. Eu passo pelo barman, pela cerimonialista, eu passo e fotografo todo mundo. E não é isso aqui não, ó. Moleque. Não, meu, eu agacho no chão. A Rafa vem com a iluminação, fotografo DJ. Eu não gosto quando a pessoa reposta a minha foto e tira a minha logo. Eu fico imaginando, por que você fez isso? Ou quando eu filmo a entrada de uma noiva e pego ali os músicos tocando. Eu boto minha logo antes. Vou no Face do cara, pego a logo do cara. Aí o cara reposta o vídeo, tira a logo do começo. Eu fico pensando assim, por que esse cidadão fez isso, cara? Por quê? Aí a Rafa me chama, eu já acabo meu dia. Aí eu escrevo assim, por que tirou minha logo?
O Paulo já não gosta, né, das polêmicas. Pô, deixa minha luva, eu fotografei. O cara vai, não tem minha luva. Eu fotografei uma moça, ela é muito boa. Ela faz comida, ela falou, não, é porque conforme você vai pôr no Instagram, né, automaticamente a foto fica quadrada. Como a sua logo tá no canto, aí saiu aquela... Aí sabe angústia. Como sai aquela angústia, né? Ah, então foi isso, né? O outro também, eu fui cobrar, não, porque não sei o quê, porque o Facebook não permite. Eu fico pensando, essa aí é minha bronca, entendeu? Essa aí é minha bronca. As pessoas gostam de ser fotografadas, gostam de registro, mas tem algum, não é todo mundo, não. Nossa, eu fotografo os DJs aí, ó, o pessoal curte. Já fica esperando no final da festa, eu vou fotografar comida. Mas tem gente que tira minha logo. Tem pessoas que a gente chega e já fala, ó, minha fotinha, viu, no final de, da eu festa. Eu faço. A gente gosta. Eu faço bem feito. A pessoa não fica assim, ó. Eu falo, não, vamos lá, você é um DJ, vamos lá, pega o fone, mostra aqui pra mim. A gente faz um negócio legal. Mas aí depois tira minha logo. Agora, em relação, uma vez eu tive um problema com uma decoradora que não tava querendo que o casal postasse essas fotos de decoração. Eu falei, você deve estar vindo mal. Eu vou lá conversar com ela. Eu fui conversar com a decoradora e falei, não, as fotos de minha decoração expostas assim. Então tem gente que é doido. Tem gente que é doido, né? Graças a Deus, nós não temos tido muito problemas, não. Mas é só esse probleminha, um ou outro que tira minha logo. Pelo amor de Deus, fotografia você, não tira minha logo. Posta do jeito que tá. Pega lá, copia, posta. Não tira minha logo. Até porque quando vocês fazem os posts, vocês dão todos os créditos lá, né? O local, vocês marcam quem que é o local, o DJ, vocês tem que marcam marcar. O DJ. Eu acho uma obrigação o fotógrafo marcar todo mundo. Eu acho uma obrigação, diga isso aqui pra mim, por favor. Eu acho uma obrigação o fotógrafo marcar todo mundo, porque, meu, eu tô ali responsável por registrar todo mundo. Que custa eu pegar os doces e fazer uma postagem ali junto com a decoração, postar o DJ que trabalhou? É eu que tô com a máquina profissional. Que custa eu fazer isso? E outra, que custa eu fazer isso na semana do evento, que tá todo mundo ainda mastigando o evento? Porque, nossa, eu converso com o DJ, cerimonialista, decorador, eles falam, pô, o fotógrafo... Fotografou aqui, já faz 3 meses, eu tô pedindo a foto, os caras falam que vai postar e não posta. Posta as fotos de quem trabalhou, os caras amam, cara. Posta e capricha na hora de fazer também. Não é porque é decorador, que é DJ, que é doce, você faz de qualquer jeito. Paulinho, essa questão que nem dos ensaios externos, até o casamento que você comentou que vocês levam a máquina de fumaça, levam luzes, vocês já vão preparado desse... estudo que vocês fizeram do casal ou da menina para a festa de 15 anos e já levam todos os equipamentos prontos. Prontinho. É um carro hatch. Eu preciso pegar uma caminhonete porque eu começo a inventar muita coisa que agrada e só que tá ficando pequena pro tamanho do meu carro. Então a gente leva uma máquina de fumaça. Tecidos, a gente leva tecidos com 12, 15, 18 metros. Que é pro negócio. Porque fala que bateu o vento, o negócio subir e realmente chamar a atenção. A pessoa tá passando ali no Facebook as fotos, ela vê uma foto dessa, ela volta. Nossa, diferente. Eu quero que a pessoa olhe as minhas fotos e veja isso. É que ela pensa, nossa, diferente. Aí ela tá passando ali no Instagram, ela vê uma foto minha, ela volta. Nossa, diferente. Eu quero ser conhecido assim, diferente. O cara que faz as fotos, diferente. Foto parecida com celular, você já tem um monte de convidado aí no seu casamento que vai fazer pra você de graça. Eu quero que as minhas fotos... Ah, quer dizer que você só faz foto diferente? Não tem como. Eu também faço um feijãozinho com arroz. Aquelas fotos atrás da mesa do bolo, todo mundo olhando pra lente. Pode estar triste, como pode estar alegre, mas tá sorrindo. Eu faço, tem que ter. Mas o forte nosso mesmo é sempre caçar a imagem diferente. Com organização. Não é eu e ela que fica todo momento fazendo isso. Às vezes tem momentos que é só eu. Falo, Rafa. Eu chego nela assim no pé do ouvido, Rafa. Você fica, faz o feijão com arroz, garante que eu vou só criar, eu vou rolar no chão, eu vou subir, eu vou chegar perto do casal. É assim, a gente combina assim, se começar uma valsa, por exemplo, e aí eu sento o pau e ela fica ali, uma lente com desfoque de fundo, segurando o feijão com arroz, e eu fico aqui, mesmo gordo, né, o pessoal vê, dá risada, mas é assim, o cara tá rolando pro chão, olha lá o Tim Maia, recebe um monte, olha o Tim Maia, olha o pirata. Cada evento é um apelido. Como é aquele cantor que morreu? Sertanejo, Chico Rico, uma coisa assim. É só gente bonita. E Maia, Pirata, Chico Rico, Mendigo, sabe aquele mendigo que saiu aí na mídia? Aí o pessoal. Mas é assim que a gente trabalha. A gente acaba não querendo se destacar, mas tem hora que a gente acaba se destacando
dependendo do lugar, a posição que a gente está, a correria. Mas é para um lado bom. Nessa hora a gente acaba se destacando, mesmo vestido de preto, mas é para um lado bom. E o melhor de tudo, que nem você estava comentando lá, ter o fotógrafo que faz mais barato, que aí tira aquelas fotos mais simples e depois usa Photoshop, usa os filtros. Vocês não usam esse tipo de recurso, né? Então, deixa eu contar um segredinho desses caras aqui e do meu também. Para você noiva ver quem que você contratar, não é pecado contratar uma pessoa que faz um serviço mais simples, desde que você pague mais barato, né? Seria o justo. Você vai contratar uma pessoa que faz um serviço mais sofisticado, você paga um pouco mais, e ninguém tem nada com isso, isso é normal, né? Não estou falando que é errado. O que é errado é você, na minha opinião, é você entregar um serviço básico e passar uma imagem de que você faz um serviço top, cobrar 7, 8 mil reais anual. Ou você está se esforçando, comprando máquina cara, mas você não consegue vender e acaba reduzindo seu preço a R$1.500. Isso é totalmente errado. Aí o que acontece? A questão do Photoshop é o seguinte. Ó, Photoshop é o seguinte. Ó, explicar bem simples para todo mundo entender. Quando você trabalha com equipamento de qualidade, extrema qualidade, quando você treina para fotografar, você acaba o serviço, você descarrega as fotos, faz um tratamento de cor mais rápido e já entrega para a noiva. E a noiva vai bater o olho e vai dizer, uau, ficou bala. Por quê? Porque o equipamento é de qualidade já, a foto já sai pronta. Você só lhe dá um tratamentinho de cor. É rápido, por isso que eu entrego no outro dia. Por isso que eu não levo um mês para entregar um ensaio. Por isso que no mesmo dia eu já posto foto. E fica bala, porque a câmera, não sou eu. A qualidade ótica vem da câmera. A criatividade das fotos vem de mim, da Rafa. E como é que funciona o Photoshop? Photoshop é quando você tem um equipamento de péssima qualidade, mas você quer dar aquele talento, e você também não treina. Tem fotógrafo que não treina e não investe. Só que na hora de postar ele fica com vergonha. Ele pega duas fotos, ou três, ou cinco, e passa 5 dias tratando no Photoshop. E posta aquelas duas ou aquelas cinco. Fica bom, porque o cara gastou 5 dias para ficar ali, ó. Cobrou às vezes R$100 no ensaio, levou 5 dias para tratar, e as outras 295 ele entrega nas coxas, porque não dá para fazer 200 fotos no Photoshop. Entendeu? Então, quando você pega um orçamento, o cara passa aquelas 5, você fala, uau. Aí ele pega nas duas de outro casamento, uau, esse cara é bom. Olha, cobra bem mais barato que aquele gordo lá, com o tal do regaço. Aí eu vou fechar. Quando você pega o pendrive, você vai ver, tem 5 fotos boas, 1.300 fotos básicas. Um monte de foto repetida. Repetida, básica. Parecendo que foi só a avó que fez no celular, daquele mais vagabundo. Então tome cuidado. Tome cuidado com esse negócio aí. E a questão do Photoshop. E essa questão hoje também dos celulares terem câmeras boas, você acha que isso prejudica também na hora de fechar, porque a pessoa fala, mas dá para fazer por celular, não precisa desses equipamentos caros, já teve esse tipo de conversa também? Não, quem vai lá, normalmente já vê o preço. Quando a pessoa vê o preço, eu não sei o preço dos outros, mas as pessoas costumam dizer que as nossas fotos tem um preço assim um pouco mais alto. Por que tem um preço mais alto? Porque eu não quero ser comparado. Mas as suas fotos ficam igual a minha tia que tava batendo ali. Rapaz, o dia que eu recebi isso era uma facada no coração. Acho que eu vou cair morto de tristeza. Porque por isso que eu gasto com equipamento. Eu tenho pavor das minhas fotos ficar parecidas com as fotos do povo que tá com o celular na festa. Eu tenho pavor. Então como é que você conserta isso? Comprando lente de qualidade. Eu compro lentes de qualidade, iluminação de qualidade e procuro ser o mais criativo possível. De repente eu não ganhei na ótica, mas eu ganhei na criatividade, então eu tenho que ganhar. Eu não posso ter o pavor, se um dia eu for comparado, é uma tristeza muito grande. Agora, você está vendo que a tecnologia está crescendo demais, né? A Rafa sempre teve iPhone 7, 8, 9, qual que é isso agora? O 11. Daqui a pouco ela vai pegar esse último aí tá bala, tá fazendo umas fotos top. Então já tá na hora de eu trocar. A Canon vai ter que lançar algo mais top ainda pra mim comprar, pra mim melhorar a minha ótica. Não melhorar, a criatividade é eu que melhoro, até com o celular. Mas eu tenho que melhorar a minha ótica. Realmente isso é um problema. Só que é assim, eu graças a Deus tô me superando desse problema sempre.
E esses fotógrafos que às vezes não quer gastar, quer ficar com aquele equipamentinho, o que, que o cara faz? Ele reduz o preço. De 300 passa para 150 em site, 150, 120, 80, 50, 40, aí não vende, aí sai falando mal que o ramo de fotografia não é. Você tem que gastar no ramo de fotografia. Eu nunca vi, rapaz, um ramo onde as pessoas não querem gastar, não querem treinar e querem ganhar dinheiro. É um ramo de fotografia. E que nem você falou, né, essa questão dos equipamentos, conforme o tempo vai passando, você tem que ir melhorando ele, né, igual na informática a gente vê, conforme o tempo vai passando, seu computador ou notebook vai ficando defasado, você não atualiza, você não consegue mais utilizar depois de um tempo. Na fotografia deve ser parecido, né? Que quanto mais antigo seu equipamento vai ficando, pior vai sendo as fotos, né? A ótica vai saindo pior. Aí a ótica já vai saindo pior. Aí você não treina. Porque tudo você quer ganhar. Você não é capaz de pegar uma tarde e sair com a sua equipe para treinar. Para criar coisas diferentes. Você não é, não. Eu não estou ganhando para isso. Né? Você não quer ficar até o final da festa. E a gente fica até o final. Se a festa acabar 4 da manhã, 4 e meia, 6 horas, como foi Tatiana e Bruno, a gente chegou, tava de dia. Não, meu horário é até as 2. Eu estou indo. Aí o cara vai embora, é a hora que a pessoa mais bebeu, a hora que a pessoa já tá rolando pro chão, tá todo mundo rindo, você perde tudo isso aí. É a hora que a mãe e o pai do noivo, a maioria dos convidados já foram embora, é onde a mãe e o pai do noivo começa mais a vontade. Perto do noivo dançar. Você perdeu por quê? Meu horário até uma. Então o cara tá com uma câmera ruim, não rolou pra fazer foto, não fez nada. Meu horário até logo. Aí o que que acontece? O cara nunca mais é chamado, aí a fotografia que é ruim. A fotografia não é ruim, você precisa treinar, você precisa ter jogo de cintura, você precisa ficar até o final. O dia que eu for casar com a Rafa, eu casei com a Rafa em 2007, mas não tinha nada disso. Queria casar de novo. Meu, fotógrafo até o fim da festa, rolando pro chão, pegando as fotos muito louca. Muito, muito, não para, não para. Para pra jantar, para cair no banheiro. Mas o restante, meu, não para. Eu acho que, pra mim, tem que ser assim. O cara tem que ser acelerado. Acelerado e trampar, trabalhar maquinado. E as lentes das máquinas têm uma vida útil? Tá, né? Por exemplo, ela bate até 10 mil fotos, 15 mil fotos. Tem essa questão ou não? Sim, normalmente 200 mil fotos. No último ensaio agora eu fiz 600 fotos. Então quer dizer que não demora muito para ir embora, não. Não demora muito para ir embora, não. Aí tem o fator também da poeira, farinha. A gente usa farinha para fazer fotos. Tem o fator do tempo, às vezes você marca um ensaio, mas tá meio chuvosinho, você acaba encarando mesmo assim pra noiva não perder a maquiagem. Então esses fatores vão diminuindo mais ainda. Tem sim vida útil, sim. As quebram, tem manutenção. Mas as manutenções hoje em dia estão quase o mesmo valor de você comprar outra. Então tem mais esse. Tá perguntando isso e eu tô respondendo dessa forma pra você noiva ver que é um equipamento, é muito caro e tem um limite. Às vezes você fala, pô, o cara ganha 5 mil reais num álbum, se ele vender 4 álbuns no mês, ganhou 20 mil, vai ficar rico na minha sua? Não, é assim, 20 mil, o fotógrafo, pra ele mesmo, ele pega muito pouco. Tem lente, tem que pagar freelance, é o terno que a gente vai, o sapato, tudo sai do nosso bolso, então gasta bastante também. Até porque é mais difícil do que você fazer, por exemplo, ter um estúdio fixo e ficar fazendo foto em estúdio, né? Ah, porque aí você tem o desgaste de tirar equipamento, levar, igual você falou, pega um dia de chuva, você vai ficar com os equipamentos molhando, tem questão dos itens que vocês usam, que isso vai desgastando mais rápido também. Isso, né? Estúdio é ar-condicionado, não tem influência do sol, nem da chuva, nem de poeira, isso, poeira acaba com a máquina, acaba com a lente. Estúdio normalmente tem pacotinhos de 10 fotos. De 10 fotos você fez 12 ali. É bem mais fácil trabalhar com estúdio. Eu não curto fundo preto, fundo branco. Eu acho que limita muito. A minha especialidade é casamento. Eu gosto de foto externa, mesmo sabendo que o equipamento vai embora mais rápido. Eu não gostaria de trabalhar com estúdio. Não gostaria. O dinheiro que eu acho que o estúdio dá é muito bom. Mas assim, para você ter gosto no trabalho, eu já não gostaria de trabalhar com estúdio, não. E qual foi o ensaio externo que vocês fizeram que mais chamou a atenção de vocês?
tanto pelo casal ser mais espontâneo, mais solto, como pelo local também. Rapaz, o último agora foi muito bom. Gostei muito do último agora, porque o casal é Jéssica e Michael. E eles levaram um berrante, eu não tinha feito foto ainda, um berrante. E deu certo que tinha pôr de sol, cara, eu curto muito pôr de sol. Noiva, não depende de mim. Eu, ficou bonito, meu pai é. Uma vez uma noiva falou, ah, não teve pôr de sol no meu. Eu, essas vezes não depende de mim. Eu falei, não, vou te dar um. Mais um pedacinho do ensaio. Vou te dar. Um pôr de sol. Vamos, aí o noivo falou, ah, tá bom demais essas fotos. Então esse é um ensaio que chama a atenção, do berrante. Foi feito agora. Foi o último agora. Fez, acho que você fez agora, quarta-feira. Faz 4 dias. Eu gostei muito. Porque foi um ensaio onde ela quis entrar de noiva. E chamou atenção demais. Eu percebi que ela que entrou de noiva, a mesma emoção que eu vejo nas noivas à noite, gastando 80, 70 mil no casamento, eu vi nela. A mãe dela chorando, cara, no outro clipe. É um ensaio, uma drama. Não tinha convidado, não tinha nada. Ela falou, eu quero só ser fotografado. Só que eu quero entrar de noiva, meu marido vinha esperando. Nós colocamos uma musiquinha. Ela chamou até o pastor para dar uma palavra de 5 minutos. E foi um ensaio. O cara da chácara colocou como ensaio. Mas eu percebi que na hora dela entrar, ela fazer essa simulação, ela chorando, a mãe dela chorando, todo mundo emocionado. Na hora da pregação. E olha que ela já tinha casado, há 10 anos atrás. Ela queria fazer um ensaio para poder fazer a comemoração de boldas. Isso. Então foi uma boldas, então. E isso. Foi muito emocionante, porque a mãe chorou, ela chorou na hora de entrar, os filhinhos dela entrou com a aliança. E então foi muito bonito. Foi bonito, depois ela levou um bolinho, ela cortou como no casamento mesmo. Aí ela levou umas cervejas, eu coloquei umas iluminações, tipo de DJ, azul, rosa, verde. E eles dançaram no sertanejo. Depois pegamos um pôr de sol. Cara, foi lindo. Eu já tinha percebido isso. Antigamente eu achava que emoção era só em casamento grande, porque tá todo mundo olhando. Olha a mentalidade minha, há anos atrás. Comecei a fazer muito cartório. Então era aquela coisa mais simples. A noiva entrava. Mas eu percebi que ela chorava na trocar a aliança, que tinha uma emoção. Durante a festa a noiva chorava. Eu percebi que o olho das noivas brilham. Igualmente num casamento à noite, onde a noiva gastou horrores. Agora, para confirmar, eu fiz um casamento. Ela só tava noiva, os filhos, o pastor. Cara, foi a mesma emoção. A mesma emoção. Então esse negócio de casamento, a Rafa sempre fala isso. Procure um fotógrafo experiente. Que faça fotos boas e esqueça tanto a questão do local, a questão da logística. Procura um fotógrafo que ele vai ordenar e vai fazer um negócio que fique bonito. Aí dessa vez, essa semana, essa teoria da Rafa se confirmou. Teve um casal uma vez também que levou, eu gosto muito de arma. O casal levou lá um 357, levou uma pistola. Eu gostei muito também, eles fizeram a foto com a pistola. Depois eles me levaram para dar um tiro no stand de tiro. Esse dia também foi bem legal. Coisas diferentes, fotos diferentes, ciclismo, casal Poli e William fez fotos de ciclismo, todo casal leva a Gabi 15 musical. Anos, a Mari 15 anos também, foi a Mari só com saxofone no pôr do sol. Cara, tem fotos que saem, dão mais destaque. Aquela menina que fez aniversário de 15 anos, que levou um triciclo, tinha uma cabeça de gado toda estourada, a gente encheu a cabeça de gado com fumaça dentro, e começou a sair uma fumaça, e ela tocando guitarra no fundo, foi muito louco. Então dá pra... Todos os casais, eles são românticos, mas tem alguns que pelo hobby, acabam saindo umas fotos diferentes. Olha, essa questão que você comentou, já tá marcado o ensaio externo, só que aí... Tem coisas que saem do controle de vocês, né? Por exemplo, um dia com muita chuva e o casal queria foto com o pôr do sol ou o amanhecer. Como que é para vocês essa questão? Ó, quando... O que as noivas, todas elas querem? Todas querem o pôr do sol. Nunca vi uma noiva não querer. Então, nós entramos na previsão do tempo e adequamos a data da noiva. Normalmente, nós estamos disponíveis a semana toda. Adequamos o horário de trabalho dela. E aí tá lá, pôr sol, sol no domingo, chega no dia. Às vezes não tá chovendo, filho. Tá nublado. Às vezes não tá nublado também. Mas às vezes, fala que ele vai se pôr, tem uma nuvem ali muito alta. E ele entra atrás dela.
O que, que a gente faz? A gente pega aquele céu azul, pega aquele anelão, aquela circunferência, acaba saindo. As noivas normalmente entendem. Elas entendem, elas não beleza, elas olham bastante no ensaio, olham o capricho, elas falam, tudo bem, tá bom, gostei, elogia. Mas quando tem pôr de sol, eu gosto mais, as noivas gostam mais. É inegável, não tem como falar, quando tem pôr de sol, eu gosto das fotos, tem pôr de sol. Eu capricho de ensaio todo, tendo ou não. Porque tem lugares também que nós fazemos fotos que são tão perto, e a gente vai. Só que a gente sempre espera pôr de sol, não tem. Mas vamos aproveitar esse céu azul, essas luzes, esse céu rajado. Se tiver nublado, dá pra fazer umas fotos mais amadas, usando antecipo. A gente sempre vai fazer tudo pra não gostar. Sempre. Mas teve uma que foi a que, né? Aquela foi de pôr de sol, não. Então a gente vai amanhã voltar na América. Aí o meu irmão dela falou, para com isso, essa foto tá linda, cadê a pôr de sol? Aí já, não, tá bom. Mas o ensaio dela ficou bonito. Mas ela queria. Aí a gente volta amanhã, pega nesse horário. Ela falou, não. Aí ela acabou concordando. Foi, não, você perdeu, a gente volta. Foi a única vez que você não é problema. Mas ela queria, ela queria. Ela queria que a surpresa manejada mais ali. Mas nós acabamos fazendo por causa do noivo que falou, não ficou lindo. Só que aí, ó, lembrando, tem um detalhe. Ela gravou um vídeo, eu fiquei até emocionada, até chorei. Ela gravou um vídeo no Instagram elogiando nós. Do trabalho completo, né? Desde o pré até o casamento. Então, assim, eu gostei demais, eu chorei vendo o vídeo dela, porque, assim, apesar desse detalhe não ter o pôr sol, ela, graças a Deus, ela ficou muito satisfeita com o nosso trabalho. É, porque aquela questão também, né, como o Paulo falou, seja um ensaio, seja um casamento, seja uma festa, gera aquela tensão, né, aquele nervosismo normal do dia do evento, o nervosismo da família. E vocês têm essa habilidade de tirar essa tensão, esse nervosismo e ainda fazer as fotos alegres, as fotos divertidas que vocês fazem. Isso, a obrigação nossa é ter atenção. É uma obrigação do fotógrafo. No ensaio, a obrigação nossa é coordenar tudo, posição, as brincadeiras, tudo. O casal, o cara é médico. A menina trabalha com uma loja de ração. O que eles vão entender de posição para a foto? Quem tem que entender de posição para a foto? Posição do sal, sol. Não tem que entender de posição do sol. Aonde eu posiciono o casal usando o sol? Aonde eu começo a ensinar que lente eu começo? Para fazer fotos analíticas, que lente eu uso? Que cadeira que sentam? Então, é tudo isso é o fotógrafo. Joga nas costas do fotógrafo. Jamais vai escutar da minha boca. Vocês querem pensar? Vocês estão pagando? No ensaio, porque eu sei que no ensaio, o casal, como é que ele vai se posicionar sozinho? E saber agora no casamento? No casamento, as coisas acontecem porque já está tudo preparado, eu só tenho que estar no lugar certo, na hora certa, e ele não abre a boca, fica me entendendo. Porque você vai estar tensa, vai estar chorando, é isso que eu tenho que fazer, a sua atenção, a sua alegria, então tem que ter equipamento de foco lá, e na hora que não vai. Dispara devagar, dispara tudo feio. Então é diferente. Ensaio do dia do casamento, ensaio do dia do aniversário, a coordenação da nossa muda muito. Paulinho, para quem quiser contratar o serviço de vocês, ver as fotos e eventos que vocês fazem, como que a pessoa entra em contato? Vamos perguntar isso aí. Entra, o Felipe só faz pergunta boa. Porque eu já queria falar. O contato, gente, é por zap. É por zap, não tem necessidade hoje em dia mais. E você vai casar.
Aí você tem que visitar, e você quer visitar pelo menos 5 escritórios de fotografia. Aí você trabalhou das 4 da manhã, já são 7 da noite. Aí você tem que ir no escritório, não desliga com o outro. Depois você tem que visitar um DJ lá no SECAP, depois tem um DJ em Santa Luz. Depois tem outro DJ em Rincão que você gosta também. Depois você tem que ter um bife, não, meu. Entra em contato comigo por zap. E eu vou te passando o valor por zap, as fotos. Eu não tenho. Você vê que eu não sou uma pessoa assim que joga chaveco. A Rafa é mais simpática, é muito simpática. Mas ela tá falando agora com a gente. Se falar lá, eu vou te instruir. Vou te instruir na lata. O que você tem que fazer, a pegação, lógico. Vou falar lá como é que é as fotos. Eu sou mais simpática. A Rafa é mais simpática. Não, ela é mais chata, ela é mais séria. Não, eu sou mais técnica. Mais técnico, né? A parte lá na empresa, ele não perguntou, vou falar. Na empresa, quem cuida da parte de qualidade, compra de equipamento, estudo de pose, sou eu. Aí eu repasso a Rafa. A Rafa cuida dessa parte de dinheiro. Né? Ela que recebe, ela que põe o banco. Ela que monta os contratos, ela que dá a lista, assim, essa tipo de coisa. Ela que cuida mais da parte de atendimento, ela é mais simpática. Então, não que eu seja simpática. Mas eu sou uma pessoa assim, mais técnica. Eu sou melhor para executar. Eu sou melhor para você jogar no seu casamento. O pau vai estar torando. Eu vou fotografar tudo. Nem que eu tenha que enrolar, subir, voltar, descer, correr atrás da caminhada. Vai lá fora, volta para dentro do salão. Eu sou bom nessa parte. E eu sou só para treinar. Eu sou só para sair para treinar, tal. Então, a questão do zap, ó. Eu vou te mandar por zap. Você me manda um zap dizendo que vai casar. Eu vou te fazer umas perguntas. E outra, não vou passando no orçamento, não. Primeiro eu vou mostrar as fotos. Se você tiver essa empresa, não adianta mandar zap para mim. Não adianta. Eu vou fazer isso também, Paulo. Ninguém tá rico hoje em dia. Mas eu faço uma qualidade. Então você manda exato em mim. Porque o que eu tenho a te oferecer? Um ótimo custo-benefício. Custo-benefício não é baratinho. É que você vai pagar uma coisa que não vai ficar tão caro. E uma coisa boa. Uma coisa que você vai pagar pela qualidade. Também não vou tirar a faca. Querer enriquecer as costas dos outros. Eu quero enriquecer com o meu trabalho. Bom, quem não vai pagar bem... Não, Por enquanto é só por zap. Desde lá do orçamento até a entrega do trabalho final. Então é assim, a gente cria um vínculo, porque todo mês eu ainda tenho mais contato, né, com o cliente do que o Paulo, porque todo mês a pessoa vai acertando comigo. Então a gente conversa pelo WhatsApp, eu tiro as dúvidas. Então não é só aquela coisa técnica, tipo, a gente só vai se ver lá no dia do ensaio e a gente não se conhece. Eu não sou só chavequeira, não tenho beleza física, não vou ser segundo. Porque eu devo essa satisfação a você e devo essa satisfação também a Deus.
Tem um versículo na Bíblia que diz que você não pode trabalhar somente com o seu Senhor está olhando. Seu Senhor não é patrão hoje. Não trabalhar somente com o seu Senhor está olhando. Você tem que fazer as coisas quando ele não está olhando, como se estivesse fazendo com o próprio Deus. Olha a responsabilidade. Então você, o cliente te pagou. Tem que estar no evento, na hora certa, caprichando. Não tem que tratar as fotos, tratar certinho, editar os vídeos certinho. Você só tem que ganhar e o cliente também. E Deus fica feliz. E passa um zap para quem quer entregar um contato. Então é o 16 99961 6209. Esse é o WhatsApp que nós passamos, é o orçamento, tiramos todas as dúvidas com os clientes. Legal. Paulinho, queria agradecer você e a Rafa por terem aberto esse espacinho para a gente tirar dúvidas, que gera muitas dúvidas, né? Tanto no casamento quanto festa. E eu deixo o espaço aberto aí para quando vocês quiserem retornar, a gente faz novos bate-papos sobre novos assuntos da fotografia. Bala, o Felipe fez umas perguntas boas, bem legal mesmo. Normalmente é o que as noivas realmente perguntam. Às vezes não pergunta. E eu queria perguntar, né? É. E o Felipe chegou e perguntou. Então, parabéns pela sua sacada, né? Você estudou todas essas perguntas, não é possível, né? Essas perguntas estão muito boas. Muito boas.